Imperatriz 24 horas. Unisuma, forma cidadãos com consciência ética e competência profissional para o mercado de trabalho. Contamos com professores especialistas, mestres e doutores. Dispomos de laboratórios de ponta, biblioteca atualizada, área esportiva, estacionamento, orientação psicossocial, núcleo de prática jurídica e apoio pedagógico de altíssimo padrão. Esse é o nosso papel. Unisuma, realizando sonhos, formando profissionais. Chegou em Imperatriz, Brasil Banheiros Químicos, uma empresa especializada em locação e instalações de banheiros químicos higienizados em seus eventos, shows e canteiros de obras. Brasil Banheiros Químicos, com mais de 100 unidades novas a seu dispor. Brasil Banheiros Químicos, Imperatriz, Maranhão, o sucesso do seu evento começa aqui. Desempregado, mas feliz pelo Mengão, soube que se distraiu e pimba, bateu num carrão importado. O dono veio furioso, mas ele viu a bandeira do time e gritou: Flamengo, campeão! Eles comemoraram, se tornaram amigos. Será que até emprego Gilberto conseguiu com essa batida? Gilberto foi um dos ganhadores da promoção Conte Sua História, seu momento especial para a gente mais feliz. Conheça mais em vianaalimentos.com.br. Viana, sabor que a vida tem. É bonito de se ver nossa gente florescer nesse estado que não para, lutando pra crescer, com saúde, com trabalho, caminhando com o país. Terra linda, gente forte, que nasceu pra ser feliz. Maranhão, somos nós, eu e você. Maranhão, de um povo e um prazer. Com a força da gente do Maranhão, vamos crescer, Maranhão, com essa gente forte. Um novo Maranhão já está soprando em nossas vidas. Maranhenses, encham o peito com esse ar de renovação. Governo do Estado do Maranhão. A Brasil Geradores nasce para levar energia elétrica ao mercado de empreiteiras, construtoras, obras, usina de asfalto, shows, vaquejadas, praias e evento em geral. Geradores 260 kV trifásico, carenados acusticamente e super silenciados. É nossa principal meta. Grupo Geradores Imperatriz. É na Brasil Geradores. Nosso objetivo principal é fornecer a energia que você precisa em silêncio. Consulte-nos pelos telefones 3072-5121 ou 9128-4422. Nosso e-mail é brasilgeradores@hotmail.com. Quer saborear a melhor pizza da cidade? Ouvir boa música? Curtir um ambiente familiar e aconchegante? Tudo isso e muito mais na Romanos Pizzaria. E não para por aí. Você pediu e a Romanos trouxe de volta refrigerantes variados de 2 litros. Venha curtir com sua família e amigos e se deliciar com a boa comida da Romanos Pizzaria. Sorveteria e parque infantil completo. Diversão garantida em todas as estações do ano é só na Romanos Pizza. Família é pra toda hora. Com quem a gente ri, brinca e às vezes até chora. Família é passo certo. Pode até estar distante, mas sente que está perto por se amar bastante. Família pode ser grande, tamanho família. Pode ser pequena, começando a união. O olhar da gente brilha. Amor que fala direto no coração. É o nosso passado e futuro no presente. Mateus. Família no coração da gente. Escolares com 50% de desconto só na Toque Bolsas. Seja inteligente, compre na Toque Bolsas. Mãe inteligente compra a mochila dos filhos na Toque Bolsas. O garotão, a menininha, o vovô, a vovó, o titio, a titia, até o bebezinho é Toque Bolsas.
Eu sou inteligente, só uso mochilas da Toque Bolsas. Seja inteligente você também. Para economizar dinheiro na volta às aulas, mochilas só se for da Toque Bolsas. Bom dia. Estamos começando mais uma edição do programa Imperatriz 24 horas. Aqui é o desespero do prefeito Sebastião Madeira, né? Quando começa esse programa, dá dor de barriga, dor de cabeça, sai, esconde, porque sabe que ataca, vem. Ei, Madeirão, prepara, velho, porque eu tô com um steak do meu lado aqui, só bufando o steak aqui. Dia 25 e 26, que é segunda e terça, os pais, os alunos, professores vão estar encampados numa greve de advertência. Por quê? Essa prefeitura, esse prefeito, a prefeitura, né, de modo geral, nunca tratou com indiferença como está tratando o STEI no governo Madeira, na gestão Madeira. Ele acha que pode estabilizar todo o trabalho, todo o sindicato, bota uma meia dúzia de pessoas lá do lado do governo dele para tentar estabilizar o sindicato do STEI, desmoralizar o STEI. Criou associações, gremiações e bota nota de repúdio no jornal, não sei o quê, pá e pá. Só que o STEI agora mexeu com o corpo. O professor Willis Moraes, que é o presidente do STEI, veio para mostrar o que a categoria tem de direito. Ele quer apenas o direito do professor, que não tem nesse país o profissional mais mal remunerado que o professor. A pessoa dedica o tempo da sua vida, dá ensinamento, prepara o aluno, o jovem para o futuro e é mal pago. Não recebe, pega um salário de miséria, de fome. Então, enquanto um prefeito como esse aqui de Imperatriz, que diz arreda para a educação, aí é uma loucura, meu. Bota nele para poder invadir as hostes do STEI para tentar desmoralizar a categoria. A sua categoria está coesa, está chamando a atenção dos pais, de alunos, dos alunos, porque eles querem lutar por uma questão justa, reivindicar os seus salários, que é o ganha-pão do professor. O professor não pode ficar dando aula, saco vazio não fica em pé, tem que pagar aluguel, o leite, o colégio, o remédio, né, o transporte do filho dele, da mulher dele. Então ele tem que reivindicar o salário. Ele não sabe plantar arroz, nem feijão, nem sabe operar a máquina, ele sabe dar aula. Para ficar à disposição da aula, ele tem que ganhar bem, ou pelo menos mais ou menos em dias, para poder empatar a despesa. Se você ganha pouco e vai comer pouco, então o professor vai ficar mal nutrido, vai dar uma aula mal feita, não vai ser bom para a comunidade. Estou aqui ao lado do professor Elias Moraes, que é o presidente do STEI, com ele vamos conversar agora. Professor, bom dia. Bom dia, Cono. Nós estamos hoje aqui, porque nós estamos reclamando aí sobre a paralisação que nós vamos fazer no dia 25 e 26, que o prefeito nos levou a fazer esse movimento. Em 2008, quando foi criada a lei do piso, foi estabelecido que o trabalhador deveria ter um terço da sua carga horária para planejar, para fazer estudos e pesquisa. E até hoje o governo não cumpriu. Em 2011, o Supremo Tribunal bateu o martelo definitivo que ele pudesse cumprir a lei do piso. Nós tivemos o ano passado com a prefeitura, esse ano, negociando o cumprimento da carga horária, e ele até hoje não cumpriu. Estivemos em 2013 algumas vezes com o secretário de Educação e ele se demonstrou que não tem interesse em cumprir com a redução da carga horária de um terço, que é lei federal e já batido martelo pelo Supremo Tribunal Federal. Então, o que, que ele nos levou? Levou a uma paralisação de advertência para que a sociedade saiba que esse prefeito que está aí, né? Tome que a sociedade tome consciência de que o prefeito ele não honra com as leis desse país. Né? Então, dia 25 e 26 nós vamos ter a paralisação de advertência e, na contramão, o governo demonstra que não quer cumprir a lei, colocando entidades que não têm a menor representatividade, fictícias, que não têm a menor representatividade na nossa classe. Ou, por exemplo, a Associação dos Servidores Públicos Municipais. O que tem a ver com o trabalhador da educação? Quem tem o legítimo e direito de representar os trabalhadores é o STEI, é a nova gestão que está aí, a unidade de luta é que tem o direito de representar a categoria. Ele vem com documentos, dando pressão, fazendo reuniões nas escolas, coagindo o trabalhador, que assine frequência de quem vai ou quem não vai. É mesmo? É, sexta-feira todos os diretores. É terrorismo então, hein, rapaz? Na sexta-feira todos os diretores, pelo turno da manhã e à tarde, tiveram que fazer. Obrigados, os gestores, obrigados, tiveram que fazer reunião, onde o professor teria que assinar um papel, quem ia e quem não ia.
A decisão de fazer a paralisação ela é tomada em assembleia, no sindicato. Não cabe mais a categoria ou gestores tomar decisões à parte independente. Já foi tomada. Então ele vem a público, vem nos blogs, vem em jornais, tentar defamar a categoria, tratando com desrespeito o professor quando ele disse que a greve ela é precipitada. Nós temos documento, que eu tenho ele aqui em mãos, que prova que nós, no dia 31 de janeiro de 2012, nós protocolamos na prefeitura para que eles cumprissem. Senhor Daniel, foi na negociação de 2012, ele deu a palavra dele que até o mês de junho de 2012 estaria implantado na sala de aula o um terço da carga horária. O professor ou não está fazendo esse movimento hoje por salário, e sim por direitos. Direito trabalhista. O governo federal viu que, para que ele pudesse atingir os 6 pontos de meta, igual o país de primeiro mundo, o professor precisa de tempo para preparar a aula, para estudar, para pesquisa. Né? Como é que hoje se cobra nas séries iniciais a pesquisa? Vou lhe dar um exemplo. O professor de primeira a quarta série, ele entra segunda-feira e sai sexta-feira. Não tem um dia, um horário de folga para fazer seu planejamento. Se ele quiser, tem que fazer no sábado, no domingo, porque não tem um dia. E a lei garante, já a lei anterior já garante que ele tenha 4 horas aula para planejar. Professor, pior não é isso não, que o Brasil, aí o MEC, faz prova do Enem, faz prova do não sei do quê, para avaliar o grau, o nível dos professores, dos alunos brasileiros. Então, o governo federal cobra qualidade de ensino aos estudantes, mas muitos prefeitos, como é o caso do Madeira, não respeitam a lei federal, que dá garantia constitucional ao trabalhador, para se preparar para dar uma boa aula, como esse caso da lei do piso. Quer dizer, a lei foi criada, você lembra qual foi o prefeito que foi criada essa lei? A lei do piso é uma lei federal. A federal. É uma lei federal, ela foi criada aí no governo Lula, foi em 2008. Lula, né? E a partir de 2008 ela tem validade que as prefeituras teriam que cumprir. E até hoje o prefeito não cumpriu e se demonstra em reuniões conosco. Seria um terço. Um terço, treze horas aula em sala e 7 para estudos, planejamento e pesquisa, para que o Brasil possa atingir esses 6 pontos de meta que o governo federal tem. Eu já fui professor, dava aula, como você está colocando agora há pouco do primeiro grau, o professor fica inteiramente dentro da sala de aula, não tem tempo nem para coçar, quanto mais planejar uma aula, estudar, pesquisar. Então, você fica solto no meio da esfera da aula, mas você não se prepara, você não pode ter tempo de pesquisar, de formatar um trabalho, nem para uma pesquisa para levar para a sala de aula, porque você não tem tempo para estudar. Então, por isso foi criada essa lei do piso salarial, dando um terço para o professor de trabalho dentro da sala de aula e um fora de aula, porque para ele estudar, para ele preparar para dar uma boa qualidade de ensino. Mas aqui em Imperatriz, o senhor Madeira, que gosta de fazer com que as pessoas cumprem a lei, por exemplo, ele é useiro e vezeiro, o prefeito Madeira, de botar leis, botar chamadas, paga o IPTU em dias, paga não sei o quê, o alvará, tira o seu alvará, é obrigatório, não sei o quê, pá, tem a comissão, tem a 10%, 20% de desconto, tal. Agora, todo santo comerciante de Imperatriz, dono de bar, lanchonete, qualquer empresa, para tirar o alvará, eles cobram o abismo do corpo de bombeiro. Pasme os senhores imperatrizenses. O prefeito que gosta tanto de falar em lei, que é o prefeito Madeira, ele não tem o abismo, ainda a fiscalização do corpo de bombeiro no socorrão, no prédio de socorrão, no socorrinho e no próprio prédio da prefeitura. Prefeito, o senhor tem que dar exemplo. Já que o senhor cobra tanto de renovar o alvará, tem que tirar primeiro o habito do bombeiro, a licença do bombeiro, então vamos tirar dos órgãos públicos que você faz parte. Câmara Municipal não tem, Prefeitura não tem, o Socorrão, que é o hospital, não tem um plano de a licença do bombeiro, Socorrinho não tem, e ele bota aí o comunicado para todo mundo, obrigatório tirar o alvará. Para tirar o alvará tem que tirar a licença do bombeiro. Cadê a dele? Tinha que dar exemplo da casa. Tinha que cumprir essa lei do piso salarial para os professores, que vocês estão reivindicando, então, agora é o direito de poder estudar e dar aula aos alunos, não é isso? É o direito de nos prepararmos para poder fazer com eficiência. Olha, os municípios como Estreito, Governador Écio Lobão, o Estado do Maranhão, o Estado do Tocantins, já cumpre, e outros... Já cumpre essa lei? Já cumpre, e nenhum deles estão reclamando.
Imperatriz não. E nenhum deles estão reclamando falta de dinheiro. Quando foi criada a lei, foi criado o Fundeb. E para a Imperatriz é um dos exemplos de que, além do dinheiro do Fundeb, ele recebe uma complementação da União. Para 2013, são valores mensais de 3 milhões e 200 e poucos mil reais para que ele possa cumprir com a lei do piso e com um terço da carga horária. Eu queria que o secretário de Educação viesse a público e fizesse uma fala, explicasse que não tem condição de pagar. Venha para o debate, vamos discutir. Que o dinheiro não veio do governo federal. Que o dinheiro não veio, que veio, é mensal, tem os repasses. Vem dizer o porquê não cumprir. Ele não veio, ele prefere estar... Qual é o valor do montante? Rapaz, fala de novo, meu inteligente. Só a complementação, além do dinheiro do Fundeb, tá. O dinheiro do Fundeb às vezes ele oscila no mês. Ah, já tem uma verba federal para complementar. Isso, para complementar justamente para que ele cumpra a lei do piso salarial. E um terço da carga horária. Está estabelecido em 3 milhões mensais, 3 milhões, 200 e poucos mil reais. Mas professor Moraes, o senhor tem como provar isso? O senhor tem como ver que se vê esse dinheiro, não vem para a prefeitura? Tem, é só olhar. Só acessar no banco, ele cai mensal, exatamente. E os extratos já foram na lei. Deixa eu ver aqui, 196 de 2012, a lei interministerial que saiu no dia 31 de dezembro de 2012. Não, porque aí fica difícil para o prefeito falar que não, da União. Eu não vou cumprir o piso salarial porque o prefeito não tem recurso. Recurso tem, porque vem 3 milhões e 200 mil reais para complementação do governo federal. E aonde está esse dinheiro? Está fazendo o que desse dinheiro? Bom, é o que nós queremos que ele venha a público explicar né? O porquê não cumprir a carga horária. Governador Aécio Lobão, Estreito, já cumpre do ano passado e nenhum desses municípios... Não, Ribeirãozinho, vem aqui. Vem aqui. Ô, velho, não tem a arrecadação que tem Imperatriz, mas já cumpre desde o ano passado e não tiveram problema com isso. E o professor, ele hoje está sim melhorando a educação do município, porque está tendo seu tempo de preparar. Na aula, aqui é na marra, então, no peito. É na marra, é no peito aqui. O professor de primeira, quarta série, ele não tem um minuto em sala de aula para poder estudar e planejar. E está aí todos eles se enchendo de doença, perdendo a voz e gerando um problema na saúde, né? Aumentando os problemas. Agora, o professor William Moraes, o senhor que é o presidente do STEI, me causa uma estranheza, porque... Dentro da prefeitura, vocês tinham um interlocutor muito grande que defendia o STEI, que é um grande defensor do STEI, que é o advogado Daniel Souza. E hoje parece que está mudando de lado. O que está acontecendo? Olha, o senhor Daniel, ele em um período de gestões anteriores, ele foi assessor do sindicato e hoje ele usa as informações que tem para atacar a categoria. Quer dizer que ele usa a influência que ele teve no passado para... As informações, aquilo que ele aprendeu com a entidade... de movimento sindical, de classista, ele usa hoje contra as categorias de trabalhadores. Não é só contra o STEI, não. Ele usa contra todas as categorias, aonde ele aprendeu. Né? E hoje ele trai aquele que alimentou ele. Pois é. Prefeito Madeira, comigo, meu filho. Prefeito Madeira, agora tratando-se de educação, vamos deixar de lado a pendenga política... O entrosamento, tudo. Vamos conversar agora francamente, como pais de família. Olha, quantos pobres, miseráveis, que trabalham dia e noite, cidadãos dignos, honestos, faz de tudo para manter seus filhos nas escolas públicas, porque é um direito constitucional. Está na Constituição Federal que o município, o Estado e a Federação é obrigado a dar aula gratuita para os meninos de primeiro grau. Faz da tripa coração na terrinha, na fazendinha, na currutela, para trazer o filho para a cidade grande para estudar, mantendo aqui o filho à custa, sabe de Deus o quê. Talvez deixe até de almoçar ou de jantar para poder deixar o filho estudando aqui dentro. E o senhor, prefeito, tem hoje uma cidade como Imperatriz, 300, 400 mil habitantes na mão, dinheiro à vontade, que é o Fundeb que está mandando direto, verbas federais, não é do seu município que sai, do governo federal. Só para complementação, 3 milhões e 200 que vem por mês. Cadê os 3 milhões e 200? Para pagar a lei do piso salarial dos professores? Para onde sai esse dinheiro? Foi aplicado em quê? Está no banco? A juro, é, prefeito? O senhor não recebeu? Não, aí só tem que mandar o secretário de Educação dizer que, olha, é menos verdade, é menos verdade do professor William Moraes, não vem esse dinheiro do governo federal de 3 milhões e 200 mil de complementação para pagar a lei do piso salarial. Mentira dele.
Então venha para cá, diga o que é mentira do professor Lira Moraes, está dizendo em prova, pelo extrato do banco. Aí eu pergunto, se o dinheiro entrou, não é verba carimbada, não é verba específica? É, não é, Marco? Verba específica? Não pode tirar para comprar cimento nem arrumar ponte. Tem que botar na educação. Se ele entrou, cadê o dinheiro? 3 milhões e 200 por mês? Rapaz, é muito dinheiro. E aí o pai de família lá fazendo, com cutela, fazendo da tripa coração para deixar o filho para estudar, o filho está aqui passando o ano, não aprende nada. Por quê? Porque não temos um gestor preocupado com a carga educacional dos munícipes para dar para o professor uma boa qualidade de trabalho, que ele possa formatar a sua aula, que possa formatar o seu projeto de estudo para desempenhar um bom trabalho na sala de aula. Então, com isso, perde o aluno, perde os pais de família, perde o munícipe de Imperatriz. Prefeito, bota a mão na consciência. Eu sei que o senhor não precisa de escolas municipais. Seu filho é rico, o senhor é rico. Seu filho vai estudar em São Paulo, aí, em escolas particulares, aí tudo formando aí. Só em faculdades particulares. O senhor tem condição de pagar, prefeito. Agora, tem muitos pais de família que não têm. Tem que recorrer ao município. Agora, você, como prefeito, gestor dessa cidade, em vez de valorizar a categoria, de dar garantias ao professor municipal, o senhor bota a gente dentro da prefeitura para desmoralizar o sindicato, para travar o sindicato, para não dar o cumprimento da lei do piso salarial, que é um terço professor, então fica difícil, prefeito Madeira. Vamos botar a mão na consciência e vamos fazer pelo bem-estar da população, dos alunos, das criancinhas que é o futuro desse país, né? Dos pais de família que estão trabalhando e confiaram em você, votaram em você. O senhor deve isso para o povo de Imperatriz. Professor, mas se o prefeito cumprir isso aí para vocês, está bom. Olha, nós não queremos fazer greve por fazer greve. Greve é outro... Faz contra a vontade de vocês. Contra a vontade nossa. A questão é que a lei era para ser cumprida. Ela não cabe ser negociada. Ela tem que ser respeitada e cumprida. Nós não queremos que ele venha negociar. Não. Ele simplesmente ele pode só cumprir a lei. Se ele tivesse essa semana falado, não, a lei está aqui, um documento, vou cumprir, nós suspenderíamos na hora. A lei é lei, vou cumprir a lei, acabou. A lei é para cumprir. Se fosse uma norma para aumentar o serviço do trabalhador, ele implantaria imediatamente. Né? No dia 8 de dezembro, a presidenta Dilma aprovou aí uma lei que paga a insalubridade para todos os vigilantes dos prédios. Eu garanto que esse mês, já está com 12 meses a lei implantada, ele não vai pagar. Ele vai esperar que os trabalhadores se mobilizem, vá às ruas, faça a greve, se passe um constrangimento, porque fazer movimento de greve é constranger, é constrangimento, você não faz o querer, isso é um constrangimento. Né? E nós queríamos pedir a colaboração da sociedade aí, que entenda que não somos nós fazendo por querer, e sim porque somos obrigados, porque nós já estamos desde 2008, hoje são 2013, e a lei não é cumprida. Então, não é questão que nós somos radicais. Nós temos documento protocolado na prefeitura. Tentou o diálogo. Tentamos o diálogo. Simplesmente disseram, não vamos cumprir. E aí? Se o chefe executivo falar que não vai cumprir uma lei, eu pergunto, e as leis municipais é para ser cumpridas? Então, tá certo. Olha, eu queria saber aqui, houve uma proposta aí, indecorosa de umas entidades, pedindo para liberar o piso salarial, a contribuição sindical, são coisas anticondicional. A condicionalidade não existe. Então, nesse poste aí, há o interesse de algumas associações para conturbar o trabalho do Estado, porque para liberar o FGTS não existe. É do governo federal, né? Olha, na quinta-feira, algumas associações, Associação de Gestores, Servidores Públicos Municipais e um Conselho de Educação lançaram nota nas escolas, onde as diretoras usaram como ferramenta de pressão contra o nosso movimento, que é legítimo, e essas entidades não têm a menor capacidade ou responsabilidade de representar a categoria. Eles os trabalhadores. É isso. Eles vão responder criminalmente por isso. A nossa assessoria jurídica já entrou com uma queixa-crime contra essas entidades. Eles vão ter que se retratar e vão ser penalizados conforme a lei, porque eles não podem vir se intrometer em questões que não pertencem a eles.
Alguns podem até ser filiados ao STEI, mas ele tem que vir para a Assembleia, discutir em Assembleia, não isoladamente qualquer pessoa se intervir numa questão de classe. A classe tem seu sindicato legítimo que representa ele. Hoje somos nós, a gestão Unidade de Luta, representada por mim, né, e os nossos colegas, e essas entidades elas vão responder juridicamente, né? Já foi protocolado na justiça. Então, o jornal de ontem aqui está dizendo o nome daquelas entidades. São entidades totalmente diferenciadas, não tem nada a ver com sindicatos dos professores, quer dizer, é dos gestores, é não sei o quê, do público. Quer dizer, então, não é dos professores da classe trabalhadora, não é? Não é então, da nossa classe trabalhadora. São pessoas que entraram para conturbar, denegrir e defamar a nossa imagem do sindicato. E por essa atitude de querer denegrir, conturbar, intervir aonde eles não têm, liberar FGTS. FGTS. FGTS só libera quando você aposenta, é demitido ou tem uma doença aí terminal. Para casa própria, né? Para casa própria. Mas aí tem uns processos longos para ser feito. Então, e eles vêm garantir que já sentaram com o secretário e o secretário garante a liberação. Com que poder, rapaz? Com que poder? Eles falam no jornal, a notícia que tem aí é da assessoria da prefeitura. Ele fala que 70% dos trabalhadores têm contrato de trabalho, um contrato extra. Isso é ilegal. Não pode haver contrato. A hora extra, sim, ela é permitida, você ter hora extra. Mas contrato especial de trabalho, que eles chamam de especial, nós chamamos de trabalho precário, onde um trabalhador não ganha 50% do seu rendimento pela mesma carga horária de serviço, isso é imoral. É ilegal. Pois é, agora aqui, Associação dos Servidores Públicos. Associação é não ter o papel do sindicato. Não tem papel de sindicato e muito menos da classe dos trabalhadores da educação. Associação dos Gestores das Escolas do Sistema Municipal de Ensino Imperatriz. Quer dizer, é coisa do município isso aqui, né? A associação está dizendo, é momentos recreativos, é fazer eventos recreativos e não direitos de classe, direitos dos trabalhadores. Conselho Municipal de Educação é coisa interna da prefeitura, né, velho? É coisa interna. Vieram para bagunçar, mas eles vão responder juridicamente por isso. Nossa data base é maio, nós já mandamos a nossa proposta para lá também. Nós não vamos querer que essas pessoas venham conturbar ou se intervir com seus interesses pessoais. É nessa data base que vocês vão querer o aumento de salário, é isso? É o nosso aumento de salário. Qual é o mês? É mês de março. De março, então. Nossa proposta já foi mandada, encaminhada. O governador protocolou? Já foi protocolado na prefeitura, estamos esperando para o diálogo, para o debate, para podermos chegar num consenso comum. Nós não queremos fazer greve, isso é ruim para todo mundo, e é ruim para o trabalhador. É verdade. Porque ele trabalha duas vezes, ele trabalha quando ele vai para o sindicato fazer o manifesto, e depois quando ele dentro de um acordo ele tem que repor. Então ele trabalha duas vezes, ele não vai fazer greve como muitos pensam que vai ficar sem trabalhar. Então, só para deixar claro um negócio aqui, essa greve de advertência, dia 25, 26, que o município vai sofrer, é por cumprimento à lei do piso salarial. Do piso salarial 11.738/2008. Só isso. Nós não queremos que ele cumpra a lei. Dos municípios, repito, os vizinhos já cumprem, nenhum está tendo problema. E, rapaz, do lado já cumpre essa lei, que negócio é esse? Estreito já cumpre, nenhum tem problema. E o professor está satisfeito com sua hora de estudo, planejamento, correção de atividades, porque tem que se melhorar a educação. Só falta João Lisboa agora cumprir a lei, em Beatriz, não, ó. Agora, o presidente, então vocês já mandaram um comunicado ao prefeito, ao secretário de Educação, uma proposta da data base para março. Quer dizer, ele já está sendo avisado anteriormente, né? Já foi protocolado no dia 8 do 2. Aí, qual é o prazo? Está protocolado, estamos esperando para o diálogo, né, para entrar no consenso. Para depois dizer, não estou sabendo, me pegar de surpresa, não. Foi 8 do 2, já mandou o comunicado. 8 do 2. Ele usou a internet, os blogs, falando que nós estamos fazendo um movimento ilegal, que não foi protocolado nada na prefeitura sobre a greve. A greve ela tem que ser protocolada até 48 horas antes do movimento. Está aqui quando foi protocolado. Aqui me dá uma coisa aqui. Eu vou mostrar no ar aqui para depois dizer que a internet não foi, não sei o quê. Porque o Madeira desse negócio de botar os blogueiros, os mensalinhos dele para desmentir o povo lá na internet. Daqui, meu filho, bota aqui. Chama meu zoom aqui. Chama essa câmera perto de mim. Chega mais perto de mim aqui. Aqui, ó. É o mesmo senhor Zeziel Ribeiro, secretário de Educação. Aqui não vou ler, aqui é comunicar a deflagração de greve geral de verdade. Aqui é o protocolo aqui, ó.
Bota bem aqui para ver aqui. Tá vendo o stay aqui, ó? Chama aqui. Melhora esse papel aí. Aí o stay. Agora o protocolo aqui agora, aqui, aqui, ó. Chama bem, Zuz. Pode chamar mais. Quando foi? 8 o quê? 8/2/2003. Aí, tá vendo? Frisa aí pra mim. As... Quando ele vem dizer que a nossa greve, ela é aí, prefeito Madeira, aí, ó. E quem recebeu aqui? Deixa eu ver aqui. Leia... Cecília Dias Silva. Chefe do gabinete. Foi ela que recebeu, velho. Recebi em 8/12/2013, às 15h43, Leia Cecília Dias Silva. Tá aqui, foi recebido. Dia 31/1/2002, nós protocolamos para que ele cumprisse a carga horária de um terço. Quando ele disse aqui, que nós somos radicais, nós não somos radicais. Está protocolado aqui, ó, em 31/2/2012, quando nós protocolamos. Deixa eu mostrar o documento aqui. Nós protocolamos do cumprimento da carga horária de um terço. Aonde o senhor Daniel disse que cumpriria e até hoje não cumpriu. Frisa aí. Quando foi comunicou? 31/1/2012. Está aqui, ó. Olha o documento aqui. Diz o senhor secretário de Educação. Está aqui, ó. Em nome do seu presidente, professor William Moraes, aí diz aqui as coisas, né? Foi recebido dia 31/12, às 9 horas. Entendeu? Às 9 horas e 8 minutos. E agora, Rosana que recebeu. Está aqui o documento. Então, o Esteio fala, não é com falácia, não. Fala com prova, fala com documento. Aí eu pergunto, por que será que a prefeitura não cumpre, pai? Ação direta e de inconstitucionalidade 4.167, está aqui, ó. Foi dado, então, o comunicado à ciência, à prefeitura de Beatriz. Dá o documento para provar aí. Porque eles botam os mensalinhos, fica na internet mentindo para o povo. Não, o Estei Ferma não comunicou, não protocolou. Está aí, ó, o carimbo da prefeitura. E aí, como é que fica? 31/1/2012, foi feita a comunicação. O outro foi dia 8/2/2013, né? Sobre o nosso movimento de paralisação. E de lá para cá ficamos abertos esperando que ele viesse a contrapartida de cumprir. Ao invés de cumprir, ele vem tentar denegrir a imagem da entidade, né? E com falácias aí que vem a denegrir até o próprio trabalhador, quando ele vem falar que vai liberar FGTS, vai revogar o imposto sindical federal. É chamar os professores de burro, né, véio? É chamar o trabalhador da educação de burro. E a gente não aceita, isso é uma falta de respeito muito grande. Nós exigimos respeito. E nós queremos que o secretário venha público e diga: a lei está aqui, eu não cumpro por isso ou por isso. Porque não tem dinheiro para cumprir. Os 3.200 não vem, por isso não vou cumprir. Aí vamos no banco, eu extrato. Cadê o dinheiro? Aí o gato, ó, nhá, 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 comeu. Como é que fica? O dinheiro veio. Ou o dinheiro está lá aplicado, que o governo federal mandou. Então, não cumpre a lei do piso salarial, um texto do piso salarial, porque não querem, ou porque não pode pagar, ou porque é só o pessoal, não quer cumprir. Vai ter que vir a público explicar por que não cumpre-se essa lei. Até Ribeirãozinho aqui, rapaz, Ribeirãozinho, você dá bem menor de Beto, já está cumprindo, estreito. Imperatriz, 400 mil habitantes, uma vergonha dessa. Até a categoria tem que ir para as ruas, como diz o professor William Moraes, passar vergonha, porque não é bom para a categoria. Ele ir ao público, não, estou de greve, não sei o quê. Rapaz, é um direito que assiste a ele, a buscar melhorias ao seu lado trabalhador. E a lei é federal, não é lei feita no fundo do quintal, não, é federal. Esse comunicado, liberar a FGTS, quem libera, rapaz? Só libera, que é o de doença, financiamento da casa própria. Aposentadoria. Ou aposentadoria. Esses são os pré-requisitos da lei. Não tem prefeito, não tem vereador, não tem juiz, nem ninguém que libera, fora disso aí. O outro, liberar a taxa de contribuição sindical. Não compete ao prefeito Madeira, nem a Daniel, nem a ninguém, nem a vereador, nem a ninguém, rapaz, liberar. Compete-se à categoria e ao sindicato. Puramente isso aí é uma lei federal também. Então, é querer chamar os professores de Beatriz de burro. Ah, os professores do Estê é burro. Vamos botar essa carta aí para confundir os burros de Beatriz. E não é isso. Então, vem aqui o professor William Moraes dizendo que já entrou na justiça. Já entrou com a queixa-crime, não foi isso? A queixa-crime contra essas entidades. Pois é, já fez a representação criminal, uma queixa-crime,
tem que vir a público, redimir, olha, eu peço desculpa por ter tratado o professor de burro, de idiota, Imperatriz, não caberia essa nota, é a minha culpa, minha máxima culpa, tal, vai ter que redimir a público, então vai preso, tem processo aí nas costas. Vocês acreditam na justiça ainda, né? Nós acreditamos sim na justiça. E essa queixa-crime não é contra as entidades, é contra as pessoas que representam as entidades. Ah, os cabeças. É os cabeças. Contra as pessoas que eles ficam que deixam ser manipulado, né? Que deixam ser manipulado porque querem, né? São contra as pessoas que representam a entidade. Nós estamos entrando porque vem denegrir a imagem da entidade do sindicato do STEI, vem denegrir a direção e vem denegrir a categoria como um todo. Então, para isso é que nós estamos comunicando aí a sociedade como um todo, de que o dia 25 e 26 não somos radicais, nós não estamos com greve abusiva, nós estamos há 2 anos tentando chegar num consenso com essa gestão que está aí. Não é uma gestão nova que chegou e diz, 2013, nova. É uma gestão antiga, que tem conhecimento, não cumpriu ainda por má fé. Certo? É, aí está danado, não cumpriu porque não quer por má fé. Mas sabe, tem a lei, entende da lei, tem gente lá dentro que ajudou quase a fazer o estatuto do esteio dos professores, né? Sabe que é garantido por lei o direito de reivindicar os professores. E aí acha que pode manipular todo mundo, aí Madeira vai ver, vai estar com os lençóis sujos aí junto à categoria. E olha, pensa numa categoria de liderança, é os professores. Gente, o professor está em contato com o meu filho, está dentro da minha casa. Quem é o pai que não gosta de um filho que gosta de um professor? Todo mundo tem admiração pela da categoria de professor. Então, é uma categoria líder de pensamento. Ela faz opinião pública, em massa. Então, tome cuidado, prefeito. Chame essa categoria de professor para perto de ti, valorize. Ele não quer nada de anormal, quer apenas que cumpra a lei, só isso. Não, a lei vai ser cumprida, acabou, vira as costas, vão trabalhar. Só quer que cumpra a lei. É simples o pedido dele, vai só valer a lei, só para mim, acabou. Quer conversar com ninguém, não quer brigar com ninguém, discutir nada, só quer que vale a lei. Cumpre a lei, tá bom para mim. Agora, em março, é outra coisa, é o reajuste salarial, que é o direito deles, da categoria, do profissional do ensino. Mas já foi protocolado também dia 8/2/2013. Está lá a proposta. Cadê que a prefeitura já fez a contraproposta? Já chamou para um diálogo? O prefeito Madeira chama vocês para conversação, para diálogo, antes de começar esse entrevero? Até o momento, não sentamos. Nunca foi convidado? Não. Não fomos convidados, mas nós estamos abertos aí às negociações da classe. Né? Estamos esperando que ele nos convide aí para nós podermos fazer as discussões dentro da lei, dentro do que é direito da categoria. Nenhum trabalhador quer mais do que é seu, só quer o que é seu por direito. Professor, deixa eu falar um pouquinho da educação municipal. O grau da educação municipal está de bom tamanho, Imperatriz? Os professores nossos aqui está levando a carga horária boa? Como é que está o nível educacional do Imperatrizense municipal? Olha, todo ano sai a avaliação do MEC. Né? E o município de Imperatriz está deixando muito a desejar na avaliação. As escolas que tinham um nível que chegaram até 4,5, hoje estão retroagindo, estão caindo, estão diminuindo, porque só implantam projetos absurdos dentro da escola, o professor está deixando de dar aula para preencher fichas e mais ficha, e não ganha nada por isso, não reduz a carga horária. E aumenta o serviço. Aumenta o serviço, e o trabalhador, em vez de trabalhar como aluno, ele está preenchendo papéis de vários projetos que não levam o aluno a aprender nem um pouco a mais. Então, o índice está caindo da avaliação do MEC, que é feito anualmente, porque o professor, em vez de dar aula, ele está preenchendo papel. E alguns projetos como esse, que o próprio Tocantins adotou, o estado do Tocantins, alguns municípios do Tocantins, eles pagam um adicional por esse trabalho a mais. Os municípios do Tocantins, o estado que adotou, então eles não é obrigado pagam a trabalhar gratuito, ele recebe. Não, mas Imperatriz trabalha de graça. É um serviço a mais, mas o professor não recebe nenhum centavo a mais por isso. E acaba fazendo dentro da sala de aula, que em vez de dar a aula, ensinar os alunos, ele está preenchendo ficha. Logo, no final do ano, vem a consequência. O índice de aprendizado vai cair. E essas fichas é de interesse do município, é? Eu não sei, deve ser, é de interesse, né? Porque ele está
há 2 anos, mandando direto que o professor continue preenchendo ficha, ficha, ficha. É projeto que vem da Suzana, é projeto que vem não sei de onde, é projeto que não vem de onde, mas só vem papel para preencher. Verbas para sala de aula, para melhorar a qualidade de ensino. É, qualidade do ensino mesmo com material não vem, só vem ficha, ficha e ficha. E isso para o professor preencher. Rouba então, o tempo do professor dentro de sala de aula, fica preenchendo ficha. Fica preenchendo ficha. Sem ganhar. Sem ganhar. Outros municípios que adotaram o mesmo sistema de preenchimento de ficha, que não, de avaliar, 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 mas não traz retorno, eles não botam, por exemplo, numa escola foi, descobriu-se um índice baixo, mas o aluno que não sabe ler, eles vão mandar outro trabalhador para trabalhar aqueles alunos? Não vão, mas vão ter que anotar tudo em papel, e o professor vai deixar de estar dando a aula para preencher papel. E trabalho extra, e a prefeitura não paga nada por isso. Pois é, então é uma forma. Professor, como é que chama o secretário? Zeziel, é? Zeziel. Professor Zeziel, é uma forma do senhor ter uma experiência. Que não está dando certo esse projeto de vocês. Se vocês querem um método de avaliação, então pague o professor um horário extra para ele preencher essas fichas. Mas deixe o professor na sala de aula. O professor é para dar aula, não é para fazer outra coisa, não, para dar aulas. Vai em sala de aula para ensinar, dar aulas. Então, deixa aproveitar o profissional na sala de aula. Se quer a ficha de avaliação, arruma uma secretária disponível da cada escola para preencher a ficha, ou então paga um extra para o professor fazer em casa à noite ou outro horário qualquer, mas não roube o tempo do professor que, em vez de estar aí na sala de aula, está sentado acumulado aí fazendo ficha e mais ficha aí. Por isso que cai a qualidade educacional de Imperatriz, que deveria melhorar e a coisa está caindo. Por quê? Porque tira o professor da sala de aula. Tirando da sala de aula, deixa de dar aula, o aluno deixa de aprender. Então, lamentavelmente. Mas, então, vamos deixar claro que o Esteio está com a greve preparada para o dia 25 e 26, uma greve geral de advertência, quer apenas o cumprimento da lei do piso salarial, não quer mais nada, somente que o prefeito cumpre a lei do piso salarial, que já Estreito cumpre. Ribeirãozinho, rapaz, que é bem aqui, cumpre. Imperatriz, não começou a categoria, não recebeu a categoria, não mandou comunicado a categoria, não respeitando a categoria, lamentavelmente. E a categoria está de braços abertos, esperando a boa vontade da prefeitura para ter um diálogo, né? Estamos sim, como já falamos, estamos abertos, esperando que ele venha sentar conosco para negociar os nossos interesses, né? A lei nem precisa ser negociada com o sindicato. Não, cumprida, né? Só cumprir, nós não queremos aparecer, não é a nossa intenção, nós não queremos que ele cumpra a lei. Cumpra a lei e pronto. É o trabalhador está cobrando, está insatisfeito porque está vendo todo mundo ao seu redor dentro da lei e ele aqui fora da lei, sobrecarregado de serviço, mas a cobrança só aumentando. Então a insatisfação está muito grande. Então não foi o presidente do sindicato Willis que tomou a decisão, foi a assembleia a que cobrou e colocou como proposta. E a categoria, nem a assembleia, aprovou 2 dias. No primeiro momento, 2 dias. Não cumprindo, aí sim nós vamos ter que... Se não cumprir, vocês pretendem ainda conseguir. A intenção é forçar o cumprimento da lei. Até cumprir. Então, a primeira advertência é 2 dias. Caso 2 dias não chame a atenção do seu prefeito Sebastião Madeira, para o lado educacional, aí a categoria pode definir em assembleia que pode continuar a greve. Aí a categoria vai decidir os rumos a ser tomado. Vai decidir os rumos a ser tomado. Eu não posso dizer quais são os rumos, que é a categoria que decide. É soberana, né? É soberana. Então eu só preparo o terreno, né? Eu preparo as condições para que a classe consiga ter êxitos nas suas conquistas, que é de direito. Gente, olha, só tem que ter bom senso nisso aí. Não precisa ter dinheiro, não, porque o dinheiro não é da prefeitura. O dinheiro vem pelo governo federal, um complemento federal de 3 milhões e 200 mil, já são pagos via Banco do Brasil à Secretaria de Educação, ao município. Então é só usar o dinheiro do governo federal e repassar a categoria e cumprir a lei salarial. Então é muito fácil evitar os problemas, mas parece que o prefeito Madeira ele é embirrado, ele é travado, ele não gosta de manter palavra, de cumprir acordo, de fazer as coisas certas. Então será que vai esperar entornar o leite, derramar o caldo? Para depois fazer esse acordo? Então, a categoria está definida. Reunir os trabalhadores, os professores de ensino, por assembleia geral, por a maioria, disse, não, vamos fazer a greve, para 2 dias.
Para 2 dias de advertência para o prefeito. Prefeito, estamos parando para dizer o seu, vamos levar a sério agora. 2 dias o prefeito não resolveu, a categoria reúne de novo, pode botar uma semana, um mês. E aí, Madeira? Fica ruim para você. Pior fica para os alunos, os pais de alunos, mas isso aqui é dentro da legalidade. Você foi consultado advogado já? Dentro da legalidade, não. O direito. A lei é legal. A lei é legal, os prazos foram todos respeitados. Os prazos foram todos respeitados bem antes. 10 dias. Você antes, passou o protocolo aqui. Todos agora. Já foram encaminhados aos órgãos competentes. Polícia Militar, o trânsito, a promotoria, o Ministério, a Procuradoria do Trabalho, todos já estão todos informados. Nós não estamos fazendo nada ilegal, mas não estamos fazendo porque gostamos, estamos fazendo porque... São obrigados, né? Fomos obrigados a fazer, para que a sociedade tenha conhecimento de como está sendo tratado a educação de Imperatriz. Eu mostrei agora há pouco o documento protocolado pela categoria, foi dia 31/1, rapaz. Mandaram comunicado, receberam, assinaram. Mandou outro comunicado dia 8/2/2013, receberam, assinaram. Então, a categoria está avisando previamente o interesse da categoria resolver a lei do piso salarial. Não houve resposta da prefeitura. Então, não pode considerar a greve ilegal, porque está sendo legal. O requisito da lei, eles estão buscando, que é apenas que cumpre a lei. Se quer a lei, então a categoria comunicou por ofício à prefeitura antes de greve, está dentro da normalidade. Então, senhor prefeito, depois não venha chorar mágoas, está na hora de fazer alguma coisa. O presidente do Esteio, professor Willis Moraes, qual outro recado que eu deixar? Está de bom tamanho para o senhor aí, para o prefeito municipal? Olha, a gente só quer que a sociedade, os pais, compreendam, entenda que nós não estamos fazendo isso por querer. Né? Para atrapalhar o ensino. Para atrapalhar o ensino, porque o trabalhador vai trabalhar dobrado. Ele não vai para o sol quente o dia inteiro ficar porque gosta. E depois, dentro de uma negociação, ter que repor. Mas ele só vai repor se a lei for cumprida. Se a lei não for cumprida, o déficit vai ficar, porque o responsável pela educação é o prefeito. E então vai ficar para ser negociado aí. Se não cumprir, o déficit vai ficar. Então eu queria que a sociedade entendesse e compreendesse o nosso motivo. Por isso nós estamos aqui no espaço e queremos agradecer ao CONO por ter aberto esse momento para que nós pudéssemos expor isso à sociedade, né, que ela não nos entenda mal. Olha, eu acho plenamente de acordo procurar conscientizar os pais de família, a sociedade, do movimento. Não é porque vai fazer greve, porque quer fazer greve, professor, não. Porque são obrigados a fazer greve. Qual a arma que eles têm? É o que eu falei dos vigilantes do Banco do Brasil. Estão com o ticket de alimentação atrasado, estão com o salário atrasado. Procurava a gerência do Banco do Brasil, não é com ele. Procurava a empresa, o Banco do Brasil não me pagou. Então, qual é a arma que tem os trabalhadores? Eles pegaram... comunicaram e fizeram greve, que é a arma que eles tinham que fazer a greve, parar o serviço, mobilizou o serviço, parou o serviço para o banco. O banco não pode abrir as portas sem o vigilante. Aí acharam o jeito rapidinho de pagar o povo e ajeitar a situação dos vigilantes. Já fizeram um acordo. Assim os professores. E não pode ser batendo em ninguém, brigando com ninguém. Está comunicando, fez o comunicado, dia 31/1 do 12, ao seu prefeito municipal. Um ano de antecedência. Um ano! São apenas um ano, 365 dias. Comunicou o prefeito há um ano atrás. Madeira, ó. Não é comigo. É com quem? É com o povo pobre, né? Com os alunos, com o pai de alunos que confiou no Madeira. Porque ele foi avisado há um ano atrás do desejo da categoria de cumprir a lei do piso salarial. E ele fez de conta que não existia, que o Esteio não existia. Ó, desrespeitar, tentar denigrir a imagem do Esteio com umas entidades aí dentro, com notas, com negócio de e-mail, de internet, de abacuata, aí botaram quente em cima do Esteio. O Esteio, se vendo obrigado, pegou o seu assessor jurídico, entrou com ação na justiça criminal contra essas pessoas, os cabeça, que está fazendo o movimento, ou que está deixando levar o nome dele, da entidade, para poder fazer o movimento contra eles. Entrou com a queixa-crime. Vai agora para dia 25, 26, uma greve de alerta. 2 dias vão parar as salas de aula. E aí,
o prefeito vai cumprir ou não vai cumprir a lei. Só quer cumprir a lei. Não quer nada de real, quer cumprir a lei salarial só. Do piso, lei do piso. Então, vai cumprir a lei do piso, que é federal? Ribeirãozinho cumpriu, Estreito cumpriu. Por que Petrópolis não cumpre? Não, não vou cumprir. Não vou. Então, aí a categoria reúne de novo, toma outra posição. Então, Madeira, o senhor está procurando sarna para se coçar. O senhor pode fazer isso aí tranquilamente, com a boa vontade. O que tem que ser feito? Chama o seu Daniel, chama o Zeziel. Gente, fique de fora dessa negociação. Aqui, eu sou prefeito, eu sou eleito pelo povo, eu sou o responsável, junto aos pais de família, aos alunos, de dar uma boa qualidade de ensino a esses alunos. Então, eu sou prefeito. Daniel, faça favor, vai para lá. Zezé, por gentileza, vai para sua sala, deixa aqui sozinho. Convida a comissão do professor do Estreita, o senhor William Moraes, sua comissão, vem para cá, senta aqui no meu gabinete. Professor, o que o senhor quer aqui? Não, eu quero só cumprir a lei do piso salarial. Sua lei é? Então tá ok, tá cumprida. Pode ir embora, vamos trabalhar. Ué, é assim que faz o líder, o gestor público de verdade faz assim. Quando foi em março, aí a proposta salarial, aí sim, aí negociação, aí tem que negociar. Não, só quer quanto? Quer 30%? Não, vou dar para você 20%. Não, 25% não dá, porque o município está aí, mostra para o professor, para o presidente do Estado, dá para fazer 22%, é o que dá para pagar. Então, aí faz um acordo, é acordo, aí dá para é um acordo, é a proposta salarial, já é acordo. Agora, aqui, isso aqui é como só a lei. Vai cumprir a lei ou não vai cumprir a lei? Então, dá a responsabilidade nas suas mãos. Estou dizendo isso aqui agora com ação consciência pelos pais de alunos que estão aí na sala de aula, vão ficar parados 2 dias agora sem aula, dia 25, 26, e se duvidar, a coisa perdura, porque pode vir a categoria definir para um mês, mais de um mês, e aí? E aí, Madri? E aí? Como é que fica? Fica o povo aí, ó, taca no povo. É o que você gosta de dar para o povo. Professor William Moraes, muito obrigado, um grande abraço. Luta pelo Stay dentro, abre do olho, então o jacaré te come. Mas vamos para frente, vamos valorizar a categoria dos professores e dar boas aulas e fazer um bom ensino em Imperatriz, se Deus quiser. Vamos pra já. Lares com 50% de desconto só na Toque Bolsas. Seja inteligente, compre na Toque Bolsas. Mãe inteligente compra a mochila dos filhos na Toque Bolsas. O garotão, a menininha, o vovô, a vovó, o titio, a titia, até o bebezinho é Toque Bolsas. Eu sou inteligente, só uso mochilas da Toque Bolsas. Seja inteligente você também. Para economizar dinheiro na volta às aulas, mochilas só se for da Toque Bolsas. Estamos de volta com o programa Imperatriz 24 horas. Olha, Flávio Dino chegou na cidade, está aí reunido com o PDT. Pense no jacaré que está comendo gente, é o Flávio Dino. Moça, esse homem está crescendo no Maranhão inteiro onde passa. Só dá Flávio, PCdoB, Flávio Dino. Agora me falaram uma coisa que eu não estou acreditando. Diz que o Luiz Fernando, que eu achei que era o candidato a governo para o pai da Rosiana, diz que o Luiz Fernando vai para o PT ser vice. Quem sai candidato é João Alberto ao governo do estado e o Luiz Fernando sai vice pelo PT de João Alberto. Será que isso acontece? Né? Aí Flávio Dino fica mais a cavaleiro ainda, né? Porque Flávio Dino não está mole não. E olha, Márcio Gerro está com ele aí. Márcio Gerro está fazendo os contatos imediatos aí com a mídia, com a imprensa aí. Está preocupando gente de São Luís. Que está liberando a Baixada Maranhense até toda a região está passando mídia para Flávio Dino. A coisa está ficando pesada. E Flávio Dino está reunido com o PDT, vai reunir com a Juventude, PCdoB. Vai botar quente aqui em Imperatriz. Vai almoçar e jantar em Imperatriz, Flávio Dino. Vai botar quente. Vamos agora a uma matéria do SAMU, que é onde os funcionários públicos da Prefeitura eles reclamam de um desconto que deram no seu salário. Estão pedindo reajuste do salário, voltar ao que era. Que é a injustiça, até que é o que mais trabalha, que mexe com vida. Ao invés do prefeito aumentar o salário deles, está diminuindo o salário dos profissionais do SAMU. Na tela, só do ET. Do programa Na Boa, ontem nós falávamos do aumento do salário dos vereadores em Imperatriz. O vereador da nossa cidade ganha quase 10 salários mínimos. Portanto, 10 mil e quase mais 500 reais. 10.500. É o salário do vereador, mais 16 mil reais de verbas de gabinete. Isso, informação de um vereador da nossa cidade que nos garantiu que
que cada um recebe em média para administrar entre salário e verba de gabinete cerca de R$ 26 mil. Você sabe quanto ganha um secretário do prefeito Madeira? R$ 12 mil. É o salário de um secretário. Você sabe quanto ganha as pessoas que são responsáveis por socorrer as outras, que são responsáveis por ajudar os outros a se manterem vivas? Nós vamos saber, porque não estão nada satisfeitos. Estão aqui uma categoria que tem o respeito da cidade de Imperatriz. Estão aqui os enfermeiros, os técnicos de enfermagem, estão aqui os condutores de veículos, estão aqui os trabalhadores que estão todos os dias no batente no SAMU. Inclusive a presidente do sindicato está ali também. Aqui nós queremos mostrar que é uma manifestação pacífica. Não tem ninguém aqui segurando faixa, nem ameaçando de quebrar nada. Todo mundo aqui é civilizado. O que eles não aguentam mais é, além de não receberem um reajuste salarial, terem aquilo que existia como benefício ser cortado. Eu menti, pessoal? Não. Eu inventei essa conversa? Não. Cortaram o teu dinheirinho, linda. Eu não recebi o contra-cheque, mas segundo o que nós sabemos da coordenação, foi cortado o nosso set, sem nos comunicarmos. E tem mais, nós já ganhamos pouco demais, né? E aí, tirando um desse aqui pra gente, uma gratificação dessa, já faz falta no nosso orçamento. Porque nós somos pai de família, nós trabalhamos para sustentar a família. Não é porque não acha bonito, não. Nós gostamos da profissão, mas gostamos de receber meu remunerado. O que está acontecendo? Houve um corte no nosso salário, de uma gratificação que a gente recebe há mais de 10 anos, chamado sete salarial. E esse sete foi cortado de uma hora para outra, sem aviso, sem explicação. A gente está aqui procurando uma forma para eles explicar para a gente por que que cortaram, o que está acontecendo. No primeiro instante aqui a gente não está fazendo greve, a gente não está fazendo paralisação, é apenas uma... Trabalhando normalmente. Normalmente. Normalmente você pode observar... Estão reivindicando um direito de você. Pode observar, todas as ambulâncias estão nas ruas. Aqui são as... que estão quebradas aqui não roda, né? Você não tem jeito. Com certeza, hein? Deixa eu aproveitar e falar com um colega aqui. Por acaso, além desse corte que foi dado no salário de vocês, alguém está com medo de ser cortado, inclusive perder o trabalho aqui? Não, perder a gente não vai perder. Você transfere para um lugar. Esse risco corre. Né? Porque diante dessa administração que está aí, tudo pode acontecer. Onde a gente quer reivindicar, o Brasil todo quer uma melhoria de salário, o administrador, que eu não sei se foi secretário, se foi do prefeito, eu sei que foi cortado R$ 165 do nosso salário. Onde nós estávamos brigando, tentando brigar por um aumento, por uma melhoria, porque nós, principalmente a classe especial de condutores, faz dupla acúmulo de função. Que nós somos condutores e somos socorristas. Só que nós só recebemos por ser condutor, não como socorrista. Voluntário como socorrista. É voluntário. Okay. Né? Deixa eu falar ali com o colega e depois eu vou falar com o presidente também. Como é que você recebeu essa informação que você vai perder parte do teu salário? É com muita tristeza, viu, Josivan? Porque assim, a gente que trabalha diuturnamente salvando vida, você vê no nosso contra-cheque aí, é um salário irrisório. Qual a média salarial de vocês aqui, pessoal? Por exemplo, um técnico de enfermagem, teu caso. O nosso salário base está R$ 731. O condutor é quanto? R$ 731 também. Positivo. Aí com o benefício de R$ 160, cada um recebe? Isso. Tem mais umas gratificações aí, né? Que... Chega a R$ 1.000, né? Mais ou menos? Nessa faixa aí, R$ 1.000, R$ 1.200. Personal noturno, hora extra, entendeu? Essa gratificação chegava a esse valor que você acabou de formar. É isso que a gente ganha. E que ele tirou agora o set. Francamente, vocês se consideram pessoas que trabalham menos do que um secretário do município, por exemplo? Ao contrário, muito mais. É brincadeira. Linda, você daria conta de ser secretária? Bom, daria. Daria conta, sabe por quê? Porque sentar numa... Você daria conta de receber R$ 12 mil por mês? Você tem onde gastar isso? Então não, filho, porque é muito dinheiro pra gastar, né? Agora, pra nós, não temos onde gastar. Agora eles têm, porque eles podem ganhar muito e fazer menos. Nós, pra trabalhar mais, receber menos. Ainda tem o direito de cortar sem nos comunicar o porquê que foi cortado.
É isso que nós queremos saber. Quem está dirigindo vocês aqui? O Everton ainda dirige vocês? Não. Quem é que está coordenando vocês aqui? Maurício. O Maurício está aqui? Eu acho que ele está. Ele deu alguma informação para vocês? Não. Ele foi pego de surpresa. Ele também foi pego de surpresa. Foi uma decisão que veio lá de cima. Lá de cima da onde? Do céu? Não, né? Lá da de cima. Poder executivo. Lá da doutora, né? A gente está falando das três esferas, né, administrativa. Então, está vindo lá da Secretaria Municipal de Saúde, né? E acredito que isso pegou de surpresa até o próprio coordenador, que ele porque, assim, chegou recentemente. O prefeito é médico, a mulher dele é médica, entende a importância que naturalmente tem a SAMU. Não dá para entender o porquê de diminuir o salário de vocês, ou pelo menos essa gratificação que vocês recebiam. Estamos aqui com a presidente do sindicato, que deve também ter ficado extremamente aborrecida com a situação dos seus companheiros. Nós ficamos sabendo ontem desse corte aqui do salário do pessoal do SAMU e também do pessoal do CAPS, também foi cortada essa gratificação, e também de um posto aqui na zona urbana, como é o nome do posto, gente? Petrolina, Coquelândia, zona rural, também foram pegos de surpresa com esse corte. O que acontece? Esse corte, ele foi feito somente no nível médio e no nível fundamental. Não mexeram no nível superior. Qual a explicação que a gestão daria para tirar justamente daqueles que ganham menos? Para tornar o salário deles ainda mais irrisório, para diminuir o poder aquisitivo dessa categoria. Sendo que nós estamos agora, o mês de março, é a nossa data base da saúde municipal, e nós estamos reivindicando melhores salários, nós estamos reivindicando reajuste nos adicionais, e aí vem essa surpresa de retirada desse adicional. A lei municipal que o prefeito mandou para a Câmara o ano passado, que foi votada e aprovada, dá um reajuste de 40% para esses 7 que eles recebiam. Ele não cumpriu esse reajuste, eles continuaram recebendo o 7 no mesmo valor tabelado, não houve alteração, e agora de repente esse 7 foi tirado. Então, além de não cumprir o que ele próprio mandou para a Câmara e a Câmara aprovou, ele agora retira sem nenhuma explicação, sem dar nenhuma satisfação para os funcionários. Quais serão as providências do sindicato que representa a categoria? Nós ficamos sabendo desse ocorrido ontem. Hoje nós já estamos aqui com o pessoal nessa manifestação pacífica, como todos fizeram questão de frisar. Na terça-feira, que vai ser o primeiro dia que tem sessão na Câmara, nós vamos estar lá para fazer também o uso da palavra em relação aos assuntos da saúde. E se até na terça-feira não tivermos nenhuma resposta, como esse pessoal vai estar lá na audiência, nós já vamos tomar providência. Se for para partir para uma paralisação, nós já vamos sair de lá com essa decisão tomada. Por que que a área da saúde nesse governo parece ser tão desvalorizada? Uma coisa, eu disse no início do governo Madeira, no início do primeiro mandato dele, que nós achávamos que um prefeito, sendo médico, ele teria uma visão diferente sobre a saúde. Isso não aconteceu. Durante os 4 anos do governo passado, nós tivemos a saúde como sendo o setor mais prejudicado, mais retaliado. Tudo de ruim aconteceu na saúde nesses 4 anos. E agora, no início desse novo mandato, nós não estamos vendo diferença. A secretária é médica, o prefeito é médico, mas parece que eles não têm olhos para a saúde, parece que eles não têm olhos para os servidores que fazem a saúde. Gente, quem sustenta a saúde não é o médico, não. Se o médico parar, parou alguma coisa. Mas se esses funcionários aqui do nível médio, do nível fundamental, fizeram a paralisação, acabou a saúde Imperatriz. Presidente, o sindicato persegue o governo, persegue a secretária de saúde, ou vocês se sentem, de certa forma, desprestigiados, sem valor nenhum para o governo? Não tem perseguição da nossa parte, até porque o sindicato não tem partido político. Nós estamos aqui para receber os benefícios que a gestão tem para o trabalhador. Quando a gestão trabalha a favor da categoria, nós apoiamos, nós vamos lá, batemos palmas, dizemos muito bem, isso foi muito bom. Mas se não houve nada, não houve um ato, não houve uma ação que a gente pudesse bater palmas, por que que nós vamos bater? Não tem por que bater. Agora, a secretária não abre as portas para nós, pode mandar 1 milhão de ofícios que ela não responde. O prefeito, muito menos, está aí agora, ó,
Mês que vem, data base. A proposta foi encaminhada faz um mês. Até agora, nós não recebemos um ofício, uma resposta, dizendo que vai haver pelo menos uma reunião para ele ouvir a comissão que foi tirada na Assembleia, para a comissão dizer lá o que, que a saúde está querendo para o ano de 2013. Até agora, não houve nada. Então, da nossa parte, nós encaminhamos toda a documentação. Da parte deles, não houve resposta até agora. Obrigado. Portanto, enquanto o salário dos vereadores aumentou consideravelmente de 6 para 10 mil reais, enquanto o salário de um secretário do município aumentou de 8 para 12 mil reais, o salário desses trabalhadores aqui do SAMU, de um posto de saúde e do CAPS. Gente, o CAPS cuida da parte mais dramática, que são pessoas que não conseguem nem mesmo dizer o que sentem por problemas de deficiência no raciocínio. Portanto, a situação é essa e que a Secretaria de Saúde, a Câmara de Vereadores possam rever essa situação e tomar providência o quanto antes. O que vocês querem, gente, é o... Sete! José... Rapaz, o que eu tenho a dizer é o seguinte. A presidente do Sindicato da Saúde está perguntando. O prefeito é médico, a secretária é médica. Que médicos são esses? De Cuba, meu filho, formaram em Cuba. Não entende nada de medicina, porque... Como é que pode um secretário que ganha 12 mil reais, um atendente, isso aí, um atendente, porque é no outro nome que se chama, socorrista, atendente socorrista, ganha 700 reais, vai baixar o salário desse povo ainda? São quem salva a vida, o primeiro que socorre, quem dá o contato são eles. Então eu pergunto, que médico é esse? Que médica é essa? É de Cuba, é? Prefeito, dorme com um barulho desse, tenha todos um bonito, até lá. Fui, tchau Brasil, tchau cidade. Come on.